Michel Teló, Country Festival, 10 anos. Michel, como que é um show de um festival? É diferente de um show normal? Primeiramente que geralmente o festival, por ter essa quantidade toda de artistas, a galera acaba cantando uma hora e 10 de shows, né? E aí você tem que reduzir. E eu acho bacana que daí todo mundo toca os seus maiores hits, né? E todo mundo curte. E tem aquela, pô, aquela vibe de estar dividindo o palco com grandes amigos, pô. Festival é sempre gostoso demais. Agora, tem alguma música que você não pode deixar de tocar? Ah, sempre tem, né, cara? No nosso caso, Aí Se Eu Te Pego se tornou meu maior hit, mas tem a Fugidinha, Se O Beijo Me Liga, Humilde Residência, Amiga da Minha Irmã, e segue, né? Mas são algumas canções que a galera curte quando a gente canta. Pra gente finalizar, o que representa Curitiba pra você, Teló? Cara, Curitiba, eu sou suspeito de falar que primeiro, a música que eu gravei, que tocou no mundo inteiro, eu gravei aqui, né, na USE de Curitiba. E pra mim é muito especial. Então, sobrevivi durante muito tempo, na época do baile, com tradição, né, da galera curtindo os nossos bailes, nossos shows aqui de Curitiba, e sempre fui recebido com muito carinho. Então é isso que significa pra mim, essa energia boa e esse apoio que a galera sempre me deu.